Filha de vítimas de acidente aéreo ocorrido em 1982 receberá um milhão de reais por danos morais. Somando os danos materiais, a indenização chega a dois milhões e trezentos mil. A ação contra a TAM foi proposta pela filha de um casal que morreu no acidente. A empresa foi condenada em primeira instância ao pagamento de indenização por danos materiais. O Tribunal Regional Federal da Primeira Região reformou a decisão e acrescentou danos morais. A TAN e a União recorreram ao Superior Tribunal de Justiça. A segunda turma do STJ manteve o acórdão do TRF1. O acidente ocorrido durante uma tentativa de aterrissagem no aeroporto de Rio Branco resultou na morte de dois tripulantes e oito passageiros. A União também foi condenada porque falhou no controle aéreo. A autora da ação de indenização tinha 14 anos na época. A justiça concluiu que as mortes eram perfeitamente evitáveis e que a adolescente perdeu os pais em uma fase crucial de sua formação como pessoa. Por isso, o TRF1 acrescentou um milhão de reais por danos morais. O relator dos recursos da TAN e da União no STJ, ministro Francisco Falcão, entendeu que os abalos moral e emocional estão claros no processo mesmo que a filha do casal não tenha especificado o tipo de indenização que queria. No voto acompanhado de forma unânime pela segunda turma, o relator também ressaltou que o valor fixado pelo TRF1 só poderia ser alterado pelo STJ se fosse exorbitante. Os ministros concluíram que os prejuízos sofridos pela autora da ação justificam o total de mil reais por danos morais e materiais.